todas e a todos. Muito obrigada, professora Judite, por suas palavras, pela introdução. Obrigada mais uma vez ao departamento, professora Marcela. E obrigada pela presença de todos vocês, alunos, egressos, pesquisadores, professores, que eu tenho a enorme honra, né, de poder, de alguma forma, estar aqui mais uma vez, falando com vocês e dividindo um pouquinho de trajetória, né? E a gente pode, então, a partir daí, conversar um pouco mais. Eu vou fazer agora com vocês um diálogo, uma conversa, que seria a continuidade da nossa aula de sexta-feira. Né? Preparei uma aula um pouquinho maior, uma parte mais teórica e um segundo momento para apresentar realmente alguns avanços, não só os relacionados à minha tese, né? Mas também ao trabalho de alguns anos frente à Política Nacional de Museus no Brasil. Porque eu acho que esse é um assunto que nos interessa muitíssimo, porque, do ponto de vista prático e teórico, até hoje, uma das coisas que mais nos orgulha no Brasil é realmente ter tido a oportunidade de vivenciar o desenvolvimento de uma política desde o seu surgimento, né, até a fase em que ela necessariamente poderia vir a passar por uma avaliação da qual quando foi interrompida. Então, a gente tem condições. Eu acho que isso para um doutoramento, né, para os estudos, é uma coisa muito rica. E fico muito feliz também, duplamente feliz, de poder falar sobre esse assunto mais uma vez aqui, na presença da professora Maristela, porque também foi parceira no desenvolvimento desse programa Pontos de Memória. Então, ela conhece também bastante dessa realidade, sabe do que a gente está tratando aqui, e na hora de debate vai poder ajudar também, né, falando coisas, suas impressões com relação a essa política. Falar disso também num outro país, num país que ainda também precisa desenvolver suas políticas públicas de direito à memória, também torna ainda mais especial esse momento de trocar ideias nesse sentido. Nós sabemos que o desenvolvimento de políticas públicas, ele está atrelado a uma vontade política. Acho que antes de qualquer coisa, para nortear a nossa conversa, é tentar entender as diferenças e as sutilezas que existem nesse cenário que nos envolve. Pensar políticas públicas significa pensar numa vontade política. Há que se ter o desejo de desenvolver algo em benefício de um coletivo e que parta do papel de um Estado. Então, o que nós vamos trabalhar, e essas análises que vamos desenvolver e que vamos fazer, dá conta desse movimento. É algo que não parte da academia em princípio, né, por mais que tenha total influência de grupos, como vamos também observar nas apresentações, mas em princípio parte de um momento propício, né, em termos de governo brasileiro, para que essa vontade de pensar um direito à memória de forma mais participativa e colaborativa, né? Então fica realmente um modelo de êxito e de sucesso, né, que a gente teve a oportunidade de participar e, claro, obviamente, cheio de questões, cheio de problemas e que a gente vai poder ter a oportunidade de conversar e dialogar. Você passa, querida. Bom, essa é a logo do programa Pontos de Memória, que foi pensada e também trabalhar a dinâmica, né, e trabalhar a percepção da construção dessa logo também nos ajuda a pensar sobre esse programa. Então, tratar sobre os pontos de memória como uma política pública de direito à memória no Brasil significa observar quais as sutilezas que existem nessas definições e nas escolhas da construção desse programa. E também nos permite, e aí, obviamente, está em relação direta com o que eu trabalhei na minha tese e que é, na verdade, o meu espaço de defesa, ou seja, comprovar de alguma forma que a hipótese que tinha, ela realmente se comprova a partir dos estudos, que é afirmar, por meio desse programa, dessa política pública, que são os pontos de memória, nós podemos investir num pensamento decolonizador, né? Num pensamento que se propõe articulado com as ferramentas conceituais para que a gente possa investir cada vez mais num processo de romper com os processos de colonialidade. Então, sim, é necessário perceber que essa política pública nos ajuda a pensar, nos ajuda a conformar
um pensamento decolonial do ponto de vista das políticas museológicas brasileiras. Porque, como vamos observar também nas apresentações, é necessário perceber que há um rompimento na medida em que você cria uma proposta de pensar museus e processos museais diferentes da lógica que até então era tida como hegemônica, única e universal de pensar os museus na sua construção de Estado. Lembrando que há também uma diferença nesse aspecto, né? Muitas coisas se faz no âmbito dos movimentos sociais, das práticas, e que estão mais livres para sua concretização. O que estamos aqui a desenvolver e a pensar é uma política pública de Estado, né, que pensa esse programa. Bem, então, para construir essa apresentação e para falar sobre esse programa, é importante pensar que ele também não surge do nada, né? Ele surge no Brasil, lá nos idos de 2003 ainda, né, quando a gente também sabe que já existia um amplo debate, uma ampla construção de pensamento a partir do que seria, do que significa para a gente hoje, até com muito mais acúmulos e amadurecimento, essa sociomuseologia. Então, esse movimento que no Brasil ganha força, ele surge também a partir desses acúmulos. Então, há necessariamente um acúmulo conceitual antes de se concretizar uma experimentação prática do ponto de vista de uma política. Então, esse contexto faz toda a diferença, porque é também os acúmulos de pensamento anteriores que vão contribuindo para que essa política ganhe força. Exatamente, e a gente pode simplificar, a necessidade de ter as condições políticas e a oportunidade de investir em algo que se fala na teoria. Então, esse foi um momento propício. Então, esse primeiro ano do governo Lula, a gente também não pode passar a revelia dessa construção, foi necessariamente nesse contexto que essa política se dá. Não foi por acaso, foi realmente o Brasil viveu nesse momento e nesse período uma conjuntura bastante favorável, ou seja, agora, ou melhor, naquele momento, era chegada a hora de se investir em projetos mais participativos, de projetos de caráter que envolvessem os movimentos sociais, que envolvessem a participação popular, desde a sua origem até o seu desenvolvimento. Então havia naquele contexto uma aura propícia para que esse tipo de proposta acontecesse. E foi o que aconteceu realmente, não só no campo da memória, do patrimônio, dos movimentos sociais, mas em todas as esferas, em todas as áreas, houve projetos e iniciativas que puderam aproveitar aquela atmosfera de participação que surgia naquele momento e naquela época, né? E que para a gente também é bastante emblemático perceber. Então, esse espaço para os debates e para fortalecimento das ideias foi bastante importante. Essa imagem, não sei se vocês estão conseguindo ver direitinho, não sei se está bem, mas é uma imagem do Museu da Maré, que fica no Rio de Janeiro, vocês também já conhecem, né? Já ouviram falar, mas é importante que continuem cada vez mais ouvindo, e quem ainda não teve a oportunidade de conhecer, quando puder ir ao Rio de Janeiro, é uma experiência que vale a pena, não só por ser uma experiência incrível, né? De lidar com o tema da memória, mas também por ser ela uma das grandes motivadoras e inspiradoras de todo o programa que a gente está falando aqui. Então, surge realmente no Museu da Maré uma atividade pioneira que vai desencadear todas as outras. É como se fosse realmente um laboratório. O Museu da Maré foi experimentado por esse grupo como uma das possibilidades de envolver esse programa. Isso também não é novidade para muitos de vocês que acompanham essa discussão no campo da museologia. Mas é importante perceber sempre e deixar cada vez mais marcado nos territórios que, ao pensar uma política pública, sempre temos também, isso também vocês podem testemunhar a partir da experiência de vocês, há sim um caso que pode ser levado para ampliar. As políticas, geralmente, quando elas são pensadas, e estou falando com vocês no campo das políticas culturais, né? Elas sempre partem de um movimento anterior que cria bases, conceitos, possibilidades para que ela possa ser amplamente construída, né? E ampliar as suas esferas de atuação. Assim como foi o programa Pontos de Cultura,
que vocês também, alguns de vocês devem conhecer e outros não, mas o programa Pontos de Cultura, ele exatamente nasce na mesma construção, nessa atmosfera de esse cenário propício ao trabalho coletivo e participativo. Então, há ali um rompimento que era necessário ser feito, que foi também batalha dos governos de esquerda no Brasil, que era uma opção de observar a cultura por uma outra lógica. Observar a cultura sem o peso forte da economia, talvez. Né? Sem aquela condição de se pensar uma cultura que fosse apenas por um único segmento ou grandes segmentos que pudessem dar conta de uma representatividade maior. Então, a gente está falando de uma política que é construída do programa Pontos de Cultura e que vem exatamente massagear os pontos, como Gilberto Gil sempre fala, massagear os pontos, o doim, né? Na verdade, o doim da cultura, o doim antropológico, fortalecendo outros espaços de produção cultural, que é uma das coisas mais geniais que a gente pode observar nos últimos anos com relação à cultura. Esse pensamento de você observar que a cultura se faz em variados espaços, em variados ambientes, que movimenta diversificados grupos e que, portanto, não sabe bem onde começa, onde termina e como ela se organiza no território, faz com que a gente perceba que o envolvimento de fortalecer, o movimento de fortalecer a cultura no Brasil significa considerar que ela está espalhada por todo o território e que não existe um início, um meio e um final. Então, esse movimento, esse doim, essa massagem dos pontos, que dá origem ao pensamento dos pontos de cultura e marca necessariamente esse governo e esse período da história brasileira com relação à construção da cultura, do pensamento da cultura do nosso país, se deve muito à contribuição dessas figuras. Atrelado a isso, obviamente, o campo dos museus, né, o campo da memória, também está sendo sacudido e movimentado. Junto nesse processo tão favorável, nesse cenário tão poético e tão de valorizar realmente essas possibilidades culturais todas, um grupo de profissionais que a gente também conhece bastante acaba pensando, bom, então vamos massagear também os pontos museológicos, ou seja, o doim museológico. Vamos experimentar também a criação de pontos de memória. Por que não? Até porque havia nesse contexto o entendimento de que muitos dos pontos de cultura eram museus. E museus também com uma perspectiva diferente. O primeiro deles, quem é? O Museu da Maré, que ganha também o prêmio como museu dentro do aspecto dos pontos de cultura. E aí surge a ideia, né, capitaneada pela equipe do Departamento de Museus do IPHAN, ainda essa época IPHAN, e eles se organizam e pensam, vamos criar também um movimento de pontos de memória. Bem, essa parte conceitual eu recupero para que a gente também perceba de onde vem a inspiração para esses pontos de memória. Né? E isso é importante marcar, isso é importante ser dito, isso nos nossos trabalhos, na construção, na costura teórica dos nossos trabalhos, especialmente aqui na universidade, no departamento, nas nossas teses, nós precisamos marcar, não combinei com o Mário, inclusive, né, Mário? A entrada dele nesse momento, mas uma coisa importante que a gente consiga... Bom, então, retornando aqui, feliz, minha sala está cheia, responsabilidade aumenta. Mas dizer que nessa construção teórica, né, ao chegar num lugar que permita com que esse grupo de profissionais, né, do Departamento de Museus, ainda ligado ao Instituto do Patrimônio Histórico e Artístico Nacional do Brasil, para que eles possam pensar uma política pública de direito à memória, há um enraizamento dessas ideias. Há uma experimentação de reflexões teóricas nesse sentido. Não se dá, não seria possível que uma política pública brasileira
que investisse em experimentar novos processos de desenvolvimento de ideias relacionadas ao patrimônio cultural, à memória e a novos formatos de museus, sem que tivesse antes disso um amadurecimento de ideias, um amadurecimento de reflexões, de teses, de trabalhos e de pensamento crítico. Então, o que eu trago para vocês com essa apresentação, abrindo espaço específico para o trabalho que é desenvolvido, inclusive aqui, a partir de 93, nesse departamento da qual vocês fazem parte hoje, é reforçar que só foi possível surgir uma política pública no Brasil de direito à memória porque já existia antes movimentos e grupos que estavam pensando essa museologia de direito à memória, efetivamente. Não só uma museologia da qual a gente costuma ver com frequência, não só no Brasil, mas em várias partes do mundo, descolada ou desconectada dessa preocupação como direito. A ideia da memória como um direito, isso parte também de reflexões e acúmulos teóricos. E isso surge não só, obviamente, incentivado pela Mesa de Santiago do Chile, que é um dos marcos nesse conceito, mas também com o trabalho, desde então, desenvolvido, por exemplo, por esse departamento, pelo Minon e pelo trabalho que é sedimentado desde então. Então, esse movimento de experimentar, de colocar em prática e aproveitar, obviamente, um cenário político favorável no Brasil, que era o governo Lula, que permitia que as políticas de participação pudessem ser experimentadas. Então, a partir desse acúmulo, nós conseguimos perceber um cenário favorável para que isso pudesse acontecer. Então, os marcos da construção desse pensamento e das ideias desse contexto também precisam ser bastante cuidados, pensados e valorizados, porque não surge do nada, não é uma coisa que simplesmente alguém imagina e alguém implementa como se fosse realmente um novo momento. Não, há sim muito acúmulo de pensamento para que o Museu da Maré e tantas outras experiências também pudessem acontecer nesse sentido. Bom, aqui de novo, nessa questão do contexto político favorável, aqui a intenção é realmente marcar historicamente um contexto, lembrar historicamente de que foi um cenário positivo do ponto de vista das políticas. Não seria feito um Instituto Brasileiro de Museus, não teríamos necessariamente uma política pública de museus, não teríamos esse programa se não tivéssemos tido também o trabalho do Gilberto Gil. Aqui é uma imagem dele no lançamento lá do Museu da Maré, né, e no terceiro Fórum Nacional de Museus também participando. Então é um contexto favorável a essa construção, isso já fica marcado, isso é histórico, os dados estão aí e a gente está passando por esse processo de reforçar o contexto político dessa criação. Atrelado a esse contexto, a Política Nacional de Museus nasce em 2003, né? Então esse aqui é o documento da Política Nacional de Museus. Eu não sei se vocês conhecem esse documento, ele está na internet, está amplamente debatido e discutido e precisa necessariamente, talvez até nesse contexto em que a gente vive, passar por uma avaliação, uma revisão, um entendimento de que todos os processos construídos ao longo dos governos anteriores de participação popular também não foram avaliados, as metas, os indicadores, onde está tudo isso, como isso se deu. Talvez seja importante, como campo também de construção de pesquisas, que a gente pudesse avaliar isso, porque também é importante essa dimensão. Não se faz política pública sem acompanhamento e avaliação. É necessário aferir dados, é necessário entender se essas políticas públicas realmente atenderam, porque surgiram. Então, quando a gente pensa no desenvolvimento de uma política pública, pensamos porque queremos resolver problemas. A máxima do conceito de política pública é esse. Criamos uma política porque queremos alcançar algo, queremos mudar a realidade, mudar uma situação. Diante desse paradigma, que é tão simples, a grande maioria das políticas públicas afundam, porque não se chega à etapa seguinte, que é a etapa da avaliação, da aferição desses resultados. E isso não é só um problema do nosso campo cultural, das nossas políticas públicas culturais. Isso é uma questão em nível de mundo, né? As pessoas realmente não chegam. E aí os resultados, para saber se deu certo ou se não deu, uma das coisas mais básicas, o investimento em termos de orçamento que foi feito para aquele problema ser resolvido, né? De que maneira nós realmente podemos dizer foi bem gasto,
ou não foi bem gasto. Resolvemos, ou parte deles, avaliar. Não se faz política pública sem avaliar. E o Brasil também tem esse problema. Infelizmente, a gente não conseguiu chegar ao nível, ao ponto de avaliar essas políticas para saber o que isso significou para a nossa trajetória, para essa participação popular, o que isso fomentou. Então, essa visão crítica do desenvolvimento das políticas públicas também precisa ser feito, e eu acho que para todos nós aqui, em termos de campo de estudo e de trabalho, pode ser um grande... Grandes ideias podem surgir também a partir daí, né? Aqui eu cito, eu organizo só quem foram os principais parceiros desse programa e dessa política pública que eu estou conversando, que foi o PRONAF e a Organização dos Estados Ibero-Americanos. O programa Pontos de Memória, ele surge como ideia de política pública, mas sem um tostão. Não tínhamos um real na época em que ele foi pensado. E como você pensa um programa política pública sem recursos? Foi aí que o próprio o grupo, né, que estava na gestão nesse momento, e na época ainda no Departamento de Museus, como estou dizendo para vocês, eles se deram conta de que o cenário positivo para o desenvolvimento de políticas públicas participativas não era só no campo da cultura. Também poderia e já estava sendo experimentado em outros setores. Foi o caso do PRONAF. Então, o Ministério da Justiça, o Ministério da Segurança, da Defesa, criou o Programa Nacional de Segurança Pública com Cidadania. Então, esse Ministério da Justiça, ele cria um programa onde ele faz o quê? Incentiva que as populações mais pobres e, portanto, as mais violentas, experimentem outros acessos para mitigar o problema da violência. E é um programa com muitos recursos, né? Um valor significativo de recursos foi destinado para esse programa PRONAF. Dentre as inúmeras ações do PRONAF, o programa Pontos de Memória foi experimentado dentro do PRONAF. Então, o grupo de gestão do que trabalhava na política de museus, né? Que já incentivava a criação e o trabalho na política de museus, eles começaram a perceber ligações com relação aos programas e como esses programas, em nível governamental, podiam dialogar. Então, o grupo falou, opa, vamos tentar, de alguma forma, conseguir recursos para o programa Pontos de Memória a partir desse PRONAF. Foi aí, e é por isso, que os pontos de memória surgem em 12 capitais brasileiras, cada um deles numa das áreas não só com mais baixo IDH, mas também com maior alto índice de violência. Então, as cidades mais violentas foram elencadas e a equipe, e aí já fazia parte dessa equipe, nós fomos visitar essas cidades para poder desenvolver programas e projetos de memória. Nasce aí, é o embrião disso, o programa Pontos de Memória. Obviamente, a articulação com a ideia do Cultura Viva, que também é um programa do Ministério da Cultura, que estava em curso. Bem, a ideia do programa Pontos de Memória, segundo o site do IBRAM, né, é o seguinte. Os pontos de memória têm por concepção reconstruir e fortalecer a memória social e coletiva de comunidades a partir do cidadão, suas origens, histórias e valores. Com metodologia participativa e dialógica, trabalham a memória de forma viva e dinâmica como ferramenta de transformação social. Esse é um texto básico, um texto que está na internet, um texto carregado de jargões, né? Ou seja, transformação social, ferramentas de transformação social, precisamos, né, por concepção, construir e fortalecer a memória social como um grande guarda-chuva de diversas possibilidades aí dentro. O mais bacana disso é observar criticamente que o contexto político favoreceu muito que esse formato de ideia tomasse fôlego e fosse para a rua, de alguma forma ser experimentado. E é nesse momento que essas 12 cidades começam a desenvolver os seus projetos e as suas ideias de museus. E aí uma das coisas que também a gente pode questionar, conversar e dialogar é o seguinte, qual é o papel do Estado nesse lugar e como esse Estado procura essas comunidades para que essas comunidades possam, de alguma forma, desenvolver seus projetos. Uma das coisas mais importantes que nós tentamos fazer o tempo todo era
catar, foi uma caça ao tesouro, ou seja, nas comunidades violentadas historicamente, economicamente, socialmente, nós íamos tentar identificar grupos que tivessem protagonismo social e que tivessem um foco na memória, ou seja, que a memória fosse o elo de ligação para essa tão sonhada transformação social, a utopia que todos nós tentamos seguir acreditando, né? Então, essa construção faz com que a gente também perceba, e essa trajetória, eu trabalho isso na tese, como nós, enquanto Estado, nos relacionamos com a comunidade, a sociedade, os grupos e os movimentos sociais. Porque não é uma relação, a princípio, estabelecida, né? É um envolvimento. E sabemos também, porque todos aqui, de alguma forma, já se envolveram em trabalhos coletivos, participativos, de trabalhos sociais, em projetos. E a gente sabe que é uma máxima também no nosso país, de que os projetos sociais, eles são construídos de cima para baixo. Nós primeiro, alguém pensa o projeto, alguém acha que sabe resolver o problema daquela comunidade, vai lá e impõe, implanta. Esse tipo de lógica, ela não funciona exatamente porque aquela comunidade, aquele lugar, muitas vezes, não precisa daquela visão do outro. Ela precisa ser ouvida, respeitada, ela precisa participar do processo que vai pressupor a sua transformação social. Do contrário, nada que se faça nesse sentido terá êxito, ou muito pouco êxito, ou o êxito que certas pessoas definem para os seus processos. E essa articulação nós tentamos o tempo todo investir para que o protagonismo fosse das comunidades. Agora vocês de novo. Tem copo. Agora começa a sumir, Bom, esse slide mostra um pouquinho como foi distribuído essas experiências, né? Ah, obrigada, minha mãe. Como ele se deu, né? O programa Contos de Memória se deu em nível de Brasil. Na Amazônia, bem só em Belém, né? A gente tem um fosso ali. Aqui não é Belém. Porque aqui foram as mais violentas. Ah, e o PRONASSE, esse Programa Nacional de Segurança com Cidadania. Gente, a ideia era muito legal, realmente, né? Investir em segurança, levando em consideração os aspectos da cidadania. Projetos culturais, participativos, para a juventude. Era tudo muito bem pensado. Mas é uma outra política também que naufraga no meio do caminho, exatamente por essa falta de acompanhamento, por essa falta de avaliação dos seus resultados, né? E essas cidades foram indicadas. O PRONASSE indicou para a equipe do DEMU, na época, 3 cidades. As 3 cidades mais violentas. Porque isso foi um conflito muito grande para a equipe também. Nós, em princípio, não queríamos trabalhar com cidades mais violentas. Essa não era a nossa perspectiva de trabalho. Nós queríamos investir em projetos de memória no país, massageando os pontos, segundo o Gil, estava massageando lá os pontos de cultura. Nós queríamos massagear pontos de memória também, mas sem nenhuma pré-indicação. Por que tem que ser em comunidades com alto índice de violência? Necessariamente, para esse grupo, essa não era uma questão pensada em termos de metodologia da política. Ela surge por conta de uma conveniência estatal. A conveniência estatal era onde está o recurso, portanto, vamos atrás e, obviamente, esbarramos nas condições pré-estabelecidas por esse grupo. E eles nos disseram, ok, vocês querem recursos para investir no seu projeto de memória, mas tem que ser nas comunidades indicadas por nós, porque o nosso programa só atua nessas comunidades. Então, eles deram para a gente uma lista com 3 cidades e nós escolhemos aí, obviamente, não só o critério da violência, mas o critério de onde tem trabalhos de memória. Mesmo que de forma bastante incipiente, bastante simplória, bastante tímida, né? Mas onde estão esses projetos de memória? E a partir daí a gente foi avançando num diálogo com essas experiências, com as teias da memória, que foram encontros
e também muito inspirados pelas teias da cultura, como o programa Cultura Viva já vinha fazendo. Pode avançar. Ah, antes de avançar, o Rio de Janeiro foi um grande problema para a gente. Porque no Rio de Janeiro era onde estava o Departamento de Museus. Era onde estava grande parte da equipe que trabalhava nessa política pública. E lá também as primeiras experiências de memória no sentido que nós queríamos implementar no restante do país. E essas experiências, eu estou falando do Museu da Maré, estou falando do Museu de Favela, estou falando do museu que fica em Duque de Caxias, do São Bento. Então, são experiências também muitíssimo amadurecidas, que já tinham ali uma trajetória consolidada nessa discussão, exatamente pela proximidade do departamento, que as observava, que as ajudava, as apoiava de forma bastante sensível mesmo, porque sabia a potência, né, a possibilidade que aquilo ali tinha. Então, como escolher uma para ser apoiada e para ser o ponto de memória do programa nacional? Então, foi também uma escolha bastante difícil e que gerou desgastes internos, mas que, por fim, ficou o MUF como esse primeiro ponto de memória apoiado, né? Então, isso também é importante falar e conversar com vocês para que vocês percebam que o desenvolvimento dessas políticas e as decisões que são tomadas, elas também muitas vezes impactam a própria estrutura do programa, como ele vai vir a se desenvolver. Ora, o Museu da Maré pensa, mas por que eu não, já que eu já sou até mesmo ponto de cultura? Por que não foi, né? Então, vamos dar oportunidade para que o Museu de Favela também pudesse ter oportunidades de se colocar enquanto grupo e fortalecer. E o mais importante disso é perceber também que essas experiências mais emblemáticas, elas acabam dando tom para todas as outras, né? A gente estuda muito e fala muito dessas primeiras experiências, porque realmente elas são experiências que nascem de uma articulação, de uma participação comunitária, que se intitulam museus e que, portanto, desenvolvem um raciocínio, um pensamento que pode ser replicado em outras partes do país e que será mesmo por via do programa da política pública. Importante para compartilhar, especialmente em outros lugares, que não Rio de Janeiro, em outros países também, porque não só pela ideia romântica, né, do que significa, do que é uma favela carioca, sem querer esbarrar nessa discussão, mas é importante refletir sobre ela, né, porque acaba caracterizando muitíssimo essa experiência, e por discutir com os grupos sobre a ideia de museus nesses territórios, né, a ideia de ampliação do que significa um espaço museal, um processo museal dentro de um território que é, por si só, bastante enigmático, né? Bastante diferente. E como significa traduzir isso num espaço museal? E o MUF, obviamente, teve uma das ideias mais bacanas e inspiradoras que, por meio das casas-telas, eles conseguiram contar a história desse território, né? E esse é o ponto de sinalização. Os pontos históricos, né, os movimentos, onde eles vão indicando nesse território como essa história e essa memória é contada. E essas práticas acabam inspirando realmente outras comunidades ao longo do território brasileiro, que é enorme, a também serem criativos e fortalecer essa ideia de memória como a ferramenta que vai nos ajudar a transformar socialmente as nossas desigualdades. Aqui é uma imagem de Nazaré, em Porto Velho, né? Uma casa de memória, e essa ideia da memória acesa foi uma ideia construída no Minon, em Nazaré, que fizemos também no ano de 2016, e se der no finalzinho eu quero mostrar um vídeo para vocês, mas ela mostra claramente o conceito que estávamos chegando lá nos idos de 2017, de acender toda essa trajetória que já começava a perder seu fôlego, né? Porque se isso nasce lá em 2003, com um ímpeto de participação, um ímpeto de envolvimento, de novidade, né? De inspiração, realmente, essa talvez seja a palavra, mas lá para 2016, 17, 18,
quem está agora, né? A gente começa, essa chama começa a se apagar por conta das descontinuidades políticas, por conta de muitos dos episódios que hoje todos nós sabemos muito bem que o Brasil também enfrenta. Então, essas políticas foram, ao tempo, né, se desgastando e sem continuidade, sem nenhum tipo de reforço, elas caminham para um apagamento. Então, acho bastante emblemático a ideia da memória acesa, porque realmente é, e aí utilizando as porongas do Nordeste, que os seringueiros usavam na cabeça para poder alumiar o caminho na hora de retirar a seringa, né, a borracha das plantas. Então, acho que isso realmente, isso surge dos grupos, acho que nos ajuda realmente a esse exercício de acender toda essa discussão, né? E claro, obviamente, aí tem a coisa da Maria. Tem o revisionismo teórico, mais uma vez, e já aproximando da ideia de modernidade, colonialidade, que é uma das coisas que eu venho estudando. Bom, essa construção do programa Pontos de Memória também, e aí uma coisa importante para a gente refletir, e que eu trago também na minha tese, foi pautar e organizar o pensamento com relação à construção teórica da museologia social a partir das mulheres. Então, encontrar algumas mulheres que pudessem me ajudar na construção do referencial teórico. Mas uma das coisas mais importantes também perceber que essas mulheres não foram listadas à toa, é óbvio que tem aí uma intenção nisso, e todas elas estão falando em transformação social, em participação, e do ponto de vista da educação, muito antes também dessa construção da política pública e do desenvolvimento desses museus. Então, todas elas, cada uma na sua própria trajetória, tem um envolvimento bastante significativo com relação ao pensamento de tentar abordar a memória e os museus em busca de uma transformação social. Eu lembro bastante dos textos da Marta Rona, que é cubana, né, infelizmente é falecida, falando sobre a questão de como enfrentar a fome, como enfrentar o pé descalço, como é que eu articulo o pensamento entre os museus, entre a importância de valorizar o patrimônio, entre a importância de termos espaços museais, de termos memória, mas que estamos com os pés descalços e a barriga com fome. Ou juntamos essas discussões, ou a gente não tem caminho. Então, os textos da Marta Rona, né, desde a década de 70, já vem influenciando, impulsionando de alguma forma esse pensamento. É claro que eu podia ter uma lista enorme aqui com diversas pessoas, vários homens, inclusive, mas aí, intencionalmente, eu vou buscar as mulheres, porque eu acho que essa sabedoria feminina me ajudou a construir também um referencial teórico para essa construção e para tratar dos pontos de memória de forma realmente mais problematizada. Por que fazer? Por que experimentar essa política pública? Por que uma política pública de direito à memória? Por que é importante realizar isso? Por que é importante pensar isso? E por que, assim como tantas outras, ela também não tem dado certo, né? Aí, de novo, isso é parte da minha da aula, né, que nós tivemos na sexta-feira, mas que nesse contexto, como temos outras pessoas, outros participantes, é importante reforçar, né, que a Aníbal Quijano já nos diz em 2010 e reforça a ideia da colonialidade. E a colonialidade do ser, do saber e do poder. Por meio desse exercício do entendimento da permanência dessa colonialidade, desses processos de colonialidade que ainda podemos observar, o programa Pontos de Memória ganha ainda mais fôlego. Porque por meio dessas experiências de memória que são próprias, que são esses grupos que nos dizem quais são, nós conseguimos também reforçar e cada vez mais combater essa reincidência do pensamento colonial, especialmente na colonialidade do ser, né, onde faz com que esses grupos sejam não só subalternizados ou passem pelo processo de invisibilização, porque não são subalternos. E aí tem vários autores que nos ajudam a pensar nisso, né, Spivak também. Não somos subalternos, somos subalternizados. Passamos por um processo de subalternização à nossa revelia. E esse processo de subalternização que é feito, reificado, e a gente teve a oportunidade agora recentemente, no Museu de História Natural, a gente falava disso antes das aulas, né? Temos lá uma exposição que vale a pena visitar, e o Mário Moutinho fez uma crítica bastante contundente a isso,
como hoje vivemos e vivenciamos esse processo profundo de colonialidade. E lá tem um exemplo, claro, é uma exposição Plantas e... Qual é, gente, o nome da exposição? E Povos. Plantas e Povos. Vale a pena, deem uma olhada. Acho que tem muito a ver com a discussão da nossa aula, tem muito a ver com as discussões que a gente tem feito. E tem a ver exatamente com a reincidência dessa questão da colonialidade, do ser a qual somos submetidos o tempo todo, né? Historicamente. E isso é uma das coisas que na tese acabo também ajudando a comprovar, de que os programas, esse programa e essas práticas podem e ajudam de alguma forma a sensibilizar e a sacudir, a tirar do senso comum a ideia de que é natural os processos de colonialidade a qual somos submetidos o tempo todo, né? Não tem nada de natural nisso. Nós não podemos continuar aceitando esses projetos de subalternização, de invisibilidade, achando que isso é como é, que na verdade não é. Bom, aí para os dados, né, que eu trabalhei nessa política pública foram os relatórios. O Instituto Brasileiro de Museus, o IBRAM, contrata consultores. Lembra da OAI, que eu acabei no falando um pouco mais dela, falei só do PRONASS, mas a Organização dos Estados Ibero-Americanos é uma organização hoje que funciona fazendo aquilo que o Estado não consegue desenvolver. Então, a grosso modo, nós não temos capacidade de gestão dos nossos orçamentos. Não temos capacidade de gestão de orçamentos. Se a gente depender apenas da estrutura, da força do Estado para o desenvolvimento de projetos como esse, para a execução orçamentária desses recursos, as coisas não avançam. A gente não consegue fazer com que isso aconteça, infelizmente. Para resolver parte desse problema, cria-se aí a Organização dos Estados Americanos, que é uma organização como outras também, temos até consultores aqui, a Mastella foi consultora desse programa também, que faz com que, por meio dos recursos sendo colocados e disponibilizados dentro dessas organizações, o Estado consegue desenvolver novas metodologias, né? Consegue desenvolver novos processos para desenvolver, resolver os seus problemas. É como uma grande organização consultora que recebe os recursos do Estado para ajudar o Estado a resolver problemas, a pensar metodologias, formas de fazer, para que, posteriormente, aquilo se desenvolva sem a intervenção dessa organização. A grosso modo, pode ser um entendimento dessa relação, é claro que a gente pode depois no debate aprofundar e ter outras visões sobre isso, mas ocorre que essa agência, ela recebe recursos do Estado e executa essas novas metodologias e esses novos processos. Diante disso, o programa Pontos de Memória também se utilizou dessa organização, desse pensamento, para pensar essa metodologia, e durante alguns anos recursos foram encaminhados para essa organização. Sem entrar no mérito se isso é bom ou ruim, acontece que foram 111 relatórios produzidos numa distância de 8 anos, mais ou menos, de projeto. Desses 111 relatórios que foram utilizados, teve outros, mas dos que eu utilizei na tese, eu pego exatamente os relatórios dos consultores que foram contratados para desenvolver esse trabalho. Eu faço uma análise desses relatórios e, por meio desses consultores, eu faço a trajetória e penso a trajetória do programa Pontos de Memória. É um material tão rico, né, Mastella? Tão rico, tão incrível, com tanto acúmulo de conhecimentos, e o IBRAM não sabe o que vai fazer com isso. Está filmando? Está gravando? Está tudo lá. Todo o material que foi feito, tudo aquilo, essa grande massa de informações, precisa ser também investigada, pensada, publicada, para que isso possa servir também para que outros processos, outras metodologias, outros programas possam acontecer, para que outros países se inspirem também nesse processo de construção. Porque até hoje, nada disso foi feito. Temos as nossas teses. Teses e trabalhos acadêmicos que surgiram a partir daí. Porque, do contrário, até onde a gente sabe, até onde eu sei, não existe nenhum material publicizado desses produtos. São documentos sérios, bem feitos, porque os consultores são todos profissionais altamente qualificados, capacitados,
com uma trajetória no campo e na área bastante consolidados, e são contratados para pensar essas metodologias. Então, é muita coisa, é um volume, uma riqueza muito grande. Porque isso faz com que essa política, que durou tanto tempo e que foi desenvolvida num país inteiro, possa realmente ter usufruto, possa ter resultados, possa ser desenvolvido, né, no nosso cenário de pensamento, até para a gente discutir e trabalhar sobre isso. Eu tive acesso aos produtos, mas eles não estão públicos, né? A gente fez um pedido, pedi para a equipe do departamento do IBRAN, né, Departamento de Processos Museais, eles divulgaram, encaminharam, mas essa utilização desses produtos não é pública. E para pensar, e aí volto de novo à concepção do que a gente tem trabalhado aqui, para pensar a política pública a esse nível, é necessário que a gente também possa contar com esse acúmulo, com essa trajetória, para que isso realmente possa ter sentido para os nossos trabalhos, porque fica uma sensação de que tivemos aí muito dinheiro, muito recurso público utilizado e pouco resultado prático, porque a gente precisa desse material para continuar investindo nessas experiências e nesses programas. Isso precisa realmente ser, no meu entendimento, uma contribuição para o campo e para fortalecer essa ideia da política pública. Porque se a gente está falando do desenvolvimento de uma política pública, é necessário que a gente tenha também esse movimento e essa transparência com relação aos acúmulos dessa trajetória. De saberes compartilhados. Lembrando que essa discussão é uma discussão que se pauta no título da nossa comunicação, né? Ou seja, caminhos e descaminhos de uma política de direito à memória. Então, a gente tem que pensar, a gente está tentando, de alguma forma, criar um pensamento que dê conta desses anos, né, de trabalho nesse movimento da política. Então, o que motiva essa discussão são as redes de saberes compartilhados. Um segundo fator motivador é o fortalecimento teórico e prático dessa museologia a partir do estudo dessas experiências e desses processos pautados pelo pressuposto da museologia social, sociomuseologia. A necessidade de estudos analíticos a partir das práticas e processos sociais para a proposição de outras e novas políticas públicas. Então, são fatores que impulsionam essa discussão e que, no meu entendimento, ainda estão pouquíssimo discutidos, quase nada discutidos, né? E a gente precisa investir necessariamente para saber em que medida temos hoje contributos dessa política que durou e dura, porque ainda é uma política adotada pelo Instituto Brasileiro de Museus. A gente sabe que tem um processo longo em construção, mas que nesse momento está absolutamente parada. Então é importante discutir, refletir e pensar que rumos isso vai ter em nível de Brasil, né? Bom, aqui também é só para demonstrar um quadro teórico de autores que acabam referenciando esse trabalho que desenvolvi na tese e que, de alguma maneira, me ajudam a construir também o pensamento a partir da colonialidade. Não vou me ater. Aqui, de novo, um quadro muito rapidinho sobre os projetos, os produtos que foram pensados, quais foram esses produtos, olha a riqueza, são 18 consultores, 70 produtos. Produtos, gente, são publicações, né? São capítulos de livros inteiros, né? Com construção, com raciocínio, e que não pertencem aos autores, pertencem ao Instituto Brasileiro de Museus e à Organização dos Estados Ibero-Americanos. Há uma questão autoral também aí muito mal resolvida. E também acaba sendo muito presente na minha tese, porque como cito esses autores, precisava o tempo inteiro citar Instituto Brasileiro de Museus. E aí o nome do autor, ele entra lá no corpo, mas o protagonismo daquela construção teórica e referencial metodológica é do Instituto Brasileiro de Museus. Então, essa é uma construção que também precisa ser pensada, a gente também precisa investigar o que significa isso do ponto de vista da produção para a política pública, como isso se reflete. E claro, que eu estou me atendo a essa discussão no campo da memória e no campo dos museus. Mas essa é uma prática em diversos níveis. A saúde faz isso o tempo inteiro, né? O direito faz isso, os outros ministérios fazem isso, o Brasil faz isso, a educação faz isso, a torta é direito. São inúmeros processos que são construídos por meio dessa relação. Estado, sociedade, com os organismos. O que estou chamando a atenção é um recorte muito pequeno a partir da minha tese.
mas que eu acho que para o nosso campo dos museus, para a área que estamos discutindo, é extremamente necessário observar como essa política pública foi construída. E se a gente está pensando em caminhos e descaminhos, refletir sobre como se escolhe esses formatos e esses modelos também nos ajuda muito a compreender que país é esse, né? Não querendo parafrasear Renato Russo, mas a gente também precisa discutir essas questões, levar isso a sério, né? Para a gente também, de alguma forma, compreender como os nossos recursos públicos são utilizados, como as nossas políticas são construídas e, mais importante de tudo isso, como a base e os movimentos sociais se beneficiam dessa construção. Porque se estamos almejando a transformação social, que ela aconteça de forma adequada, né? Ou que a gente consiga, no mínimo, saber, conseguimos ou não, fazer com que essa realidade se altere. Finalizando, tem 6 slides, mais ou menos, onde eu apresento quais são os processos participativos dessa construção. Como isso se dá, né? Quais são os elementos que a gente vai construindo nessa relação que me fizeram perceber se essa política funcionou. Então, a partir da análise entre as dimensões, né, política, poética e pedagógica, a gente começa a chegar a algumas conclusões. E aqui é bem rápido mesmo para a gente perceber a grandiosidade do que isso significa, a profundidade disso, e eu cheguei muito na beirinha, não consegui, por conta da tese, o objetivo não era aprofundar todas as questões, então cito para vocês algumas dessas inquietações, né? Uma delas é a questão do processo participativo, o envolvimento desses grupos e dos movimentos sociais nas propostas que pressupõem participação e protagonismo comunitário. Essa é a grande questão da própria museologia social, da sociomuseologia. Ela se pauta nos processos de participação, né? Ela se pauta nos processos de protagonismo comunitário. Há que se perceber que os que fazemos, os movimentos que desenvolvemos, estão sempre pautados nessa articulação. Há um desejo implícito de que essa participação ocorra, mas necessariamente não sabemos se essa participação ocorre ou em que medida ela ocorre. E mais ainda, não sabemos ou não conseguimos aferir muitas vezes qual é o envolvimento desse Estado e os limites de envolvimento desse Estado com essas práticas sociais comunitárias. O diálogo entre esses entes e como essas realizações se dão. É para pensar, é para a gente provocar o pensamento, não tenho respostas nesse sentido, mas essas são questões que o programa Pontos de Memória tenta desenvolver, mas à medida em que o processo acontece, ele não consegue alcançar, não consegue dar conta de responder essas questões a fundo, para a gente, pelo menos. Isso porque estão pensando uma política pública, né? Uma outra questão que impacta muitíssimo o desenvolvimento da política é a questão da gestão do programa, né, feita pelo Instituto Brasileiro de Museus. Então, mudança de gestão, compreensões diferenciadas sobre o processo, tutela versus autonomia, são aspectos que precisam também ser discutidos por todos nós que estamos pensando essas políticas públicas. Quando a gente fala tutela versus autonomia, em que medida esse Estado se coloca em diálogo com esses grupos? Quais são os limites de atuação? Como nós podemos pressupor um território em que existam esse tipo de movimentação conjunta? Para todos nós, isso é, sim, espaço de reflexão e a gente precisa investir nisso. As mudanças de gestão, isso faz com que todo o processo se altere. Radicalmente, não há dúvidas com relação a isso. Não há continuidade no pensamento das políticas públicas atualmente no Brasil. Não há. A gente sabe que o prefeito da cidadezinha pequena, quando ele ganha a eleição, a primeira coisa que ele faz é mudar a cor da escola, é mudar o uniforme dos alunos, porque ele quer dar a cara dele, não é isso? A gente vê isso com frequência nas cidades pequenas. Isso, pois é. Isso é uma realidade. Você, no âmbito de um instituto como o IBRAM, por exemplo, isso é notório. Percebe-se as movimentações e percebe-se o apoio que dou para determinado tipo de política e para outra. Ou seja, se eu concordo, eu apoio. Se eu não concordo, eu apoio, mas não apoio tanto, ou faço o que apoio. E assim a gente vai construindo, infelizmente,
o processo institucionalizado, que é de descontinuidade das políticas públicas. Uma das coisas que eu acho também mais importantes e que tem a ver com o nosso trabalho é a ideia dos protagonistas e dos coadjuvantes dessas construções de memória. Como essas instituições, por exemplo, se relacionam com essas instâncias populares e com os grupos e movimentos sociais e como eles se relacionam com essas instâncias. Um exemplo claro, alguns pontos de memória sobrevivem até hoje porque tem uma articulação direta com algumas universidades. E essas universidades, por terem professores, cursos de museologia, em alguma medida fortalecem esses grupos e faz o EM, troca de ente, o IBRAM sai de circuito, entra uma universidade. A universidade sai de circuito, entra uma prefeitura. A prefeitura sai de circuito, quem entra? Uma ONG. Como se dá esse processo de articulação entre esses entes e essas instituições com os movimentos sociais e com esses processos de participação e protagonismo? Há necessariamente muito que perceber sobre esses processos. Independente de como eles se dão, precisamos, e eu acho que o campo da sociomuseologia e da museologia social, investir mais em observar processos como esse, para que isso também possa nos gerar acúmulos conceituais, para que a gente também consiga compreender e enfim, produzir também resultados outros. Uma questão importante que é a necessidade por essas definições, né, pontos de memória, processos museais, museus comunitários, museus sociais, museus e iniciativas de memória e museologia social, museus inclusivos, museus críticos, museus participativos, uma infinidade de adjetivação da ideia de museu e da ideia de museologia, que se para nós, profissionais que estamos mais atentos a essa discussão, ou com um nível de leitura um pouco mais aprofundado, imaginem os grupos sociais, os movimentos sociais, como eles lidam com essas definições. Não que tenham que lidar, mas perceber como essa dinâmica acontece também é muito importante para a gente. Perceber como, por exemplo, a estrutural lá em Brasília se dá conta do que é um museu para aquele grupo, isso é muito rico de significado, de simbologias para todos nós. Essa forma com que esses grupos e sujeitos se relacionam do campo museu, do tema museu. Rapidamente, o Museu da Maré, durante muito tempo, e até hoje, fala abertamente, nós somos um museu. Nós não somos um memorial, nós somos um museu. O fato deles se denominarem como um museu, não como um centro de cultura, isso é político. E o discurso deles... A formação aqui é a Badia do Museu da Estrutural. Também é uma outra dimensão importante, a interação e a articulação. Limites de interação entre as experiências de ponto de memória piloto com as experiências premiadas e autodeclaradas. A formação cidadã, militante, além da necessidade por formação em conceitos e métodos dessa museologia e dos museus. A questão da articulação é porque, ao longo do desenvolvimento do programa Pontos de Memória, em algum momento, houve a necessidade de números. Nós tínhamos um piloto com 12 experiências no Brasil, lembra que eu comecei com vocês? A partir desse contexto, dessa construção, criou-se, não sei se o magistrado já estava lá nessa época, mas criou-se o programa Pontos de Memória, que é o prêmio, o edital Pontos de Memória, né? E esse edital dava um recurso para essas experiências. Isso fez com que o projeto e o programa avançasse, crescesse em números, porque várias experiências de pontos de memória surgiram a partir daí. Outra questão para a gente discutir, porque esse alargamento da ideia de pontos de memória como prêmio faz com que a ideia de pontos de memória também se dilua e se transforme e se ressignifique. Independente se é certo, se é errado, sem juízo de valor, outra coisa surge. E a política também não deu conta de acompanhar, de observar, de entender. E está aí também espaço e campo para a gente. Pode avançar que eu estou cansando vocês. Desafios comunitários, importante considerar as necessidades locais, os conflitos, os processos de apropriação dessas dinâmicas relacionadas à prática da museologia social. E aí, exemplo da rede faz com que esse movimento também ganhe um outro contorno. E tem outras pessoas que trabalham à frente da rede, que podem também falar sobre ela. Mas a ideia do surgimento das redes é uma estratégia de sobrevivência desses grupos sociais, porque sem apoio de organismos como prefeituras, estados, institutos e ONGs, eles precisam se fortalecer. E a rede cria-se
para garantir esse espaço de fortalecimento. Aqui uma questão importante também para a gente, né, o respeito aos tempos. Nem todos os processos serão desenvolvidos da mesma forma. As necessidades mudam de acordo com o contexto, do lugar e com os representantes envolvidos. O ato de estender a mão para que o outro venha é um gesto simbólico, é um ato importantíssimo, e essa dimensão não se pode perder nas análises de todas essas variáveis do programa Pontos de Memória, por exemplo, e todas as outras. Não se deve correr com os tempos são diferentes, e é necessário que a gente também consiga compreender esses tempos. Talvez a nossa política tenha sido interrompida cedo demais, breve demais, né, por contextos que fogem à nossa vontade, alheios à nossa vontade. Né. Quisera nós todos que essa política pudesse ter sido investida e continuada para que a gente hoje também tivesse outros resultados. Agora, esse eu acho que é o último. Os integrantes, voluntários, as pessoas, os coordenadores, gestores, presidentes, como queiram ser denominados, são parte significativa do sucesso dessa iniciativa. Mesmo apostando no envolvimento dos grupos, o pontapé inicial depende da capacidade de articulação local. Se não fosse o grupo da Maré, composto pelas pessoas que estavam lá naquele momento, profissionais amadurecidos do ponto de vista de suas trajetórias, o Museu da Maré não teria acontecido e não teria a vida que tem hoje. Então, esses movimentos sociais, eles também se dão muito em função dos coletivos que ali estão e do amadurecimento desses grupos, porque é daí que surgem propostas que terão sustentabilidade, autossuficiência, que vão poder enfrentar novos desafios. Porque senão, na primeira dificuldade, o grupo se desestrutura, se desarticula e aquela experiência que poderia dar certo acaba, às vezes, não acontecendo. Aqui são um exemplo das redes que já existem, redes importantes que trabalham a questão da museologia social no Brasil, especialmente, que são fruto do programa Pontos de Memória e dessa articulação, dessas experiências todas.